Olha, galera, mostrando aqui pra vocês como é feito o hambúrguer aqui na hamburgueria do Gordo, hein? Olha aí como é feito aqui o hambúrguer, hein? Na brasa. Isso mesmo, hein? Na brasa é como é feito aqui o hambúrguer. Você pode fazer o seu pedido, vou colocar o número aqui já já. E você pode fazer, é claro, o seu pedido. Olha aí, deixa eu colocar aqui, olha só, aí luz, olha aí, ó. Isso é feito na brasa, viu, gente? Olha aí, sensacional. Olha aí, mostra aqui pra galera ver aqui. Olha aí, ó, gente, ó, que sensacional. Que show de hambúrguer feito na brasa aqui na hamburgueria do Gordo, hein? Eu vou deixar o número aí, vai passar aqui a propaganda dele aqui, que ele é patrocinador oficial do nosso site. E você vai ver, olha aí, ó, olha que delícia, hein? Olha aí como é feito aqui o hambúrguer na hamburgueria do Gordo, aqui em nosso Euclides da Cunha. Olha só aí, ó. Olha aí, agora vamos colocando ali o queijo, né? Olha aí, ó. E você, é claro, acompanhando aqui ao vivo pelo nosso site web. A Gel Mendes, que delícia, hein? Rapaz, e o cheiro aqui, hein, Gel? Rapaz, olha só, Lilian. Ele tem o melhor, olha aí, barbecue. É isso aí, olha aí, tá vendo? A galera já conhece, né? A galera, a Lilian Damasceno já conhece aí, né? Olha aí, gente, que delícia, hein? Olha aí, a gente mostrando pra vocês aqui como é feito, hein? Aqui ao vivo, nesse exato momento, pela Web Euclides, hein? Olha aí, que sensacional. Hambúrguer caseiro e feito na brasa, hein? E aqui, é claro, tá um calor realmente danado. Realmente tá sensacional. E você, é claro, acompanhando aqui ao vivo pelo nosso site Web Euclides, hein? É, olha aí, ó. Isso realmente sensacional. A Lilian Damasceno diz o seguinte. Olha aí, coisa é a costela, né? A Lilian diz que a costela que é realmente sensacional, né? Tem a costela, né? Tem a costela sim, tem a costela defumada, viu, galera? A costela desfiada em nossos búlgares artesanais. Não perca mais tempo, vem pro melhor. Tá vendo? Olha aí, tem a costelinha aí. Realmente uma delícia. Então faça seu pedido aí. Vem, é claro, aqui para a hamburgueria do Gordo, hein, gente? Olha aí, que realmente sensacional. Hambúrguer feito na brasa, viu? É isso mesmo, hambúrguer feito na brasa, viu? É, na brasa, viu? Olha aí que delícia, hein? O Rogério, oi, boa noite. Um alô aí para a esposa dele, a Alice, a Yasmin, a Michele, aqui na Nova América. Um alôzão para vocês todos aí, viu? É isso aí, gente. Hamburgueria do Gordo. E aí vocês viram como é feito o hambúrguer na brasa. Faça o seu pedido e venha para cá. Venha para a hamburgueria do Gordo aqui na nossa Euclides da Cunha. Deixa eu só botar aqui mais. Saiu aqui o flash. Olha aí, calma aí. Olha aí. É, o flash saiu aqui, mas calma aí. Olha aqui, olha os hambúrguer aqui, ó. Ó, já estão tudo aqui já no esquema, hein? É, já estão aqui no esquema. Olha aí, pronto para ser montado. Olha aí, ó. Todos esses lanches vão sair agora, olha aí, ó. Tá vendo? Você acompanhando aqui ao vivo, hein? Olha aí, venha pra cá, vem para a hamburgueria do Gordo aqui em nosso Euclides da Cunha. Você, é claro, né? Como sempre, acompanhando aqui ao vivo. Para Natan, participando com a gente. Olha aí, ó. Hambúrguer, olha aí, feito, viu? Presta atenção. Hambúrguer feito, presta bem atenção, viu? Na brasa, como vocês viram ali, viu? Olha aí, ó. Ó que delícia, hein? Olha aí, ó. A delícia aí, ó. Venha pra cá, faça seu pedido. O número tá aí. Venha pra cá. Vem. Esse aí é duplo, né? Esse aí é o qual? Esse é o Big Bug da Galáxia. Olha aí, Big Bug da Galáxia, hein? É, olha aí, ó. Todos eles acompanham. Todos eles acompanham. É, a batatinha, não.
Tem um combo, né? Tem, a gente tem um combo promocional. Você pedindo um combo, mais uma porçãozinha de batata e uma Coca Mini. Por exemplo, esse Burger da Galáxia mesmo aqui. Esse aqui, junto com a batata e Coca Mini, tá saindo por R$29,99, viu, galera? Olha aí, gente. Promoção, hein? Olha aí, ó. Burger da Galáxia. É, o Burger da Galáxia, você acompanhando aqui ao vivo. Olha aí, sensacional. Venha pra cá, faça o seu pedido. Estamos aqui ao vivo, mostrando, montando. E o hambúrguer tá ali, viu? Na brasa, viu? Olha aí, na brasa. É, isso mesmo, é na brasa que é feito, que é montado. E você acompanhando aqui ao vivo, olha aí, ó. Faça o seu pedido aí. Venha pra cá, venha para a hamburgueria do Gordo, hein? Mais um da Galáxia ali também? Esse é o Galáxia América. Galáxia América. É. Olha aí, hein? Show de bola. Venha pra cá, faça seu pedido. Estamos aqui te esperando. Hamburgueria do Gordo Euclides da Cunha, viu? É, é o que liga, hein? Artesanal, barbecue artesanal. Viu, galera? A gente trabalha tudo de primeira qualidade. O máximo de qualidade possível para melhor te atender. É isso aí, tá vendo, galera? Então, o que, que você tá esperando? Faça seu pedido aí. Olha aí, ó, imagina agora num friozinho desse, hein? Hein? Num friozinho desse. Ei, hamburgueria do Gordo, botando pra torar, botando pra moer. Olha aí, tá vendo? Olha aí, ó. E o hambúrguer aqui é feito na brasa, viu, gente? Beleza, é na brasa. É na brasa o hambúrguer aqui é feito, olha aí, ó. Na brasa, hambúrguer artesanal. Olha aí, você acompanhando. O Natan, tem sim ambiente pra você vir pra cá, viu, Natan? Tem também, tá bom? É isso aí, galera. Forte abraço. Estamos aqui te esperando. Não, vamos filmar aqui. Ó. Vamos. Aê. Esse aqui é o qual? Galáxia Cheddar. Olha aí, no Cheddar, hein? Olha aí, gente. Esse Cheddar você só encontra aqui, viu, galera? É, né? Exclusividade, espetinho no Gordo. Realmente sensacional. Olha aí, ó. Você acompanhando aí ao vivo. Ô, oh, delícia, hein? É isso aí, gente. Forte abraço.